Olá, boa tarde. Está começando a partir de agora o programa Canal Entretenimento com Conteúdo. Sabe aquela agenda que você compra na papelaria, mas que não gosta muito da capa? Pois é, no programa de hoje, a artesã Mary Rose vai mostrar o passo a passo de como customizar essa agenda com a técnica de scrapbooking. Já no Canews, a Fundação da Memória Republicana Brasileira promoveu uma ação social que atingiu mais ou menos 2.000 pessoas. E o projeto Jovens Fazendo Arte fala sobre confissões de adolescentes. Essas e outras notícias depois do intervalo. Não sai daí. Criar com K, um oferecimento Corfix. Estamos de volta com Criar com K e hoje a gente vai falar sobre um assunto que eu sou apaixonada, que é o scrapbooking. Já tomou conta de São Luís, do Brasil, do mundo. E tomou conta também da tecnóloga de alimentos, a Mary Rose, que está aqui do meu lado. Ela já dá aulas de scrap, já faz 2 anos, não é isso, Mary? Isso, a gente já está trabalhando com scrap há 2 anos. Seja bem-vinda ao canal, ao Criar com K. E hoje você vai mostrar pra gente uma agenda, vai customizar uma agenda, não é isso? Isso, a gente vai desestruturar uma agenda e trabalhar com scrap. Então é uma ótima opção para você que ainda está preparando aí a sua agenda deste ano de 2013, ou então pode fazer também com caderno, com bloquinhos pequenos para presentear alguém, um presente personalizado, fica bem bacana. É difícil? Não, precisa ter só bastante carinho, né, para estar trabalhando com scrap. Então fala pra gente o que a gente vai precisar para poder montar a agenda. A gente vai trabalhar com cardstock, bolinha, na cor lilás e rosa. Então a gente vai trabalhar com esse cardstock bolinha. Eu prefiro para esse tipo de trabalho um papel que tenha essa gramatura mais de resistência, que é uma coisa que você vai estar trabalhando com dobraduras. Uhum. A gente vai usar alguns furadores para estar fazendo a decoração, a gente vai usar fitas, a gente vai usar botões, vamos usar meia pérola, strass, chipboards, base de corte, tesoura, estilete, o furadorzinho, né, pra gente tá fazendo a agenda. O furador que ela tá falando, gente, é esse aqui, ó. Essa peça que você também encontra no mercado aí, muito fácil. Você vai aqui, põe o papel, dá uma pressão e, ó, tanto fica o furo aqui, como fica a bolinha aqui dentro. Então, se você precisar da bolinha também, você pode usar, não é isso, Mary? Isso. Só demonstrando um maior. Esse aqui é um dos furadores que mais a gente utiliza, que é o que a gente chama de escalope círculo. É. A gente abre aqui, aí tá aqui o escalope. Olha só, tanto fica a peça aqui, como fica o negativo, que é o que a gente chama, que de repente, fazendo uma sobreposição, também poderia utilizar para fazer um efeito. Isso. Tá, o que mais que a gente vai usar, além, tendo todo esse material? A gente vai usar cola, fita dupla face. Então, a primeira providência que a gente vai fazer é tirar a medida da agenda. A gente vai cortar o papel, né, do tamanho que a gente vai precisar. Aqui ela já cortou para facilitar o trabalho, mas aí em casa você mede direitinho. Mas antes disso tudo, você tem que tirar o arame. É, na verdade, né? A gente já desestruturou a agenda. Aqui a gente já está só com a capa da agenda, né? Nós tiramos o arame. É, aqui para fazer o furo, para quem não tem a máquina de encadernar em casa, então o que, que a gente vai fazer? Eu vou colocar aqui a marcação do furo, venho aqui com lápis e vou fazer o furo. E aqui eu vou pegar o meu furadorzinho circular pequeno e vou vir aqui na minha marcação e vou furar. O importante é fazer arte. Isso. Não é isso? Se você não tem determinado material, não precisa ficar triste, nem tem como comprar, não precisa ficar triste. Você vai encontrar uma forma de fazer do mesmo jeito. É, tem o perfurador também, esse manual. Até o próprio perfurador, aquele perfurador tradicional que a gente tem, ele dá para fazer esse furo, né? Se você não tiver. Se não tiver, você pode estar usando um agulhão para fazer. Sendo que se eu fizer o furo com agulhão, esse furo vai ficar esgarçado. Uhum. Então ele já dá uma fragilidade maior na encadernação. A minha capa de agenda, ela é de papel. Então ela pode ser trabalhada com cola.
Se eu não tivesse essa capa de papel, a gente ia trabalhar com a fita dupla face. Uhum. Porque aí ela não ia aderir, tá? Sim. Então, nesse caso, a gente vai trabalhar com a própria cola. A cola que você vai usar é a cola branca. É, a cola branca. Eu prefiro trabalhar com a cola para scrap, porque ela é uma cola mais resistente. Mas vocês podem estar trabalhando com qualquer uma cola branca, que seja para artesanato. Uhum. Não pode ser qualquer uma, né? Pode ser. Então, quando eu vou fazer esse trabalho aqui, eu sempre deixo 1 centímetro de bordas para todos os lados, que é para a gente fazer a dobra. Então, o primeiro passo, a gente vai passar aqui a cola. A cola, ela tem que ser uma quantidade suficiente para colar. Não precisa ser muita cola, mas ela precisa estar, assim, bem uniforme na peça. Uhum. Então, esse papel que você escolheu é para ele ficar de base, não é isso? Esse papel vai ser o fundo do trabalho, né? Aí, aqui, a gente ficou com as sobras. Eu vou usar o fio de cabelo para tirar os cantos. O cuidado é aqui no canto. Sim. Eu não posso deixar esse papel na reta. Eu tenho que levar ele um pouquinho para frente, dentro. Que é justamente para ele sair da linha do reto e não ficar aquele cantinho para fora. Uhum. Então agora a gente vai passar a cola aqui. O cuidado também é de que essa cola esteja bem aderida nas bordas aqui de dentro, ó. O cuidado é com esse canto, para ele não ficar saindo, né? Então agora a gente vai fazer a parte de dentro. Eu coloquei 2 tons, mas eu poderia estar usando só uma cor de papel. Mas a gente vai trabalhar com esse tom aqui lilás para dentro. Ah, aí você percebe que ele já vai esconder, isso, né? Esse é, vai dar finalização, na verdade, né? Quando a gente vai fazer a encadernação, a gente cortou 1 centímetro a mais. Uhum. Já para dentro eu vou cortar 0,5 centímetro a menos, que é justamente para ele fazer esse acabamento e esconder todas essas dobraduras, tá? Então aqui na continuação a gente vai fazer agora, a gente já tá com a capa pronta. A gente vai tirar tiras do papel, ou da mesma cor, ou de outra cor, né? E nós vamos fazer as bordas, com furador de borda. A gente tem furadores de figuras e nós temos os furadores de borda. No caso aqui eu vou trabalhar com esse furador de borda, tá? Feito a borda, o que que você vai fazer com essa tira de papel? Feito a borda, nós vamos localizar onde que a gente quer essa decoração. Uhum. Então, eu nunca ponho logo de uma vez. Eu venho sobrepondo e vejo se fica bom, testando, montando, né? A gente fez aqui um escalope de círculo. A gente vai pôr aqui, a gente vai colocar. Assim ficou bom, então a gente começa a colar, tá? Sim. Eu posso usar a cola e posso usar a fita dupla face. Sempre a gente tem que estar tendo cuidado de passar a espátula ou a brincadeira para que ele esteja bem aderido, tá? Então aqui agora a gente vai colocar esse escalope. Eu vou colocar esse escalope com a fita banana, porque aí ele dá um efeito na peça. Quer dizer, parece que está saindo do papel, né? Exatamente. Fica um efeito meio 3D. Exatamente. Aí aqui a gente vai tirar folhinhas com esse furador. Cardstock verde, tá? Então, é o que a gente já tem. A gente vai pegar agora, colocar um pouquinho de cola aqui na mão. Aqui, ó, e aí eu vou melar só a pontinha. Aí eu vou fazer isso aqui, ó, colocando por baixo, tá? Que é justamente para fazer esse efeito e é como se realmente ele tivesse esse arranjo saltando daí. O scrap, a gente trabalha muito com essa questão de você estar utilizando várias coisas, fita, pérola, então ele te permite... O material é bem diversificado, né? É um material que ele, um trabalho que ele te permite estar trabalhando com essa diversificação de coisas, tá? Então pronto, você não precisa usar só o papel, você não pode usar strass, pérola, flor, o que vier na sua cabeça, a criatividade é quem manda, né? Aqui nós colocamos esse papel com a borda. Mas se por um acaso eu não quiser usar, eu posso usar a renda tradicional, bordado inglês. Então, justamente o furador de borda, ele dá esse efeito na peça. Que é justamente o efeito de que ele vai ter esse charme. A gente trabalha muito com pérola,
A gente trabalha muito com o ouro, justamente nas finalizações de trabalho. Então a gente vai tirar um pouquinho o tom do rosa e vai usar essas florzinhas prontas. A gente vai colocar aqui essa fita dupla face, ela já é autocolante. Então eu vou dar só uma pontadinha dela aqui na ponta, na borda. Ela é uma fita decorada, é isso? É uma fita decorada e ela é autocolante. Aqui a gente tem um chipboard, né? Que eu peguei um pedacinho de acrílico. Rapidinho, o chipboard que ela fala é esse material bem aqui. Na verdade ele parece um papelão, olha do outro lado, mas ele tem um formato. Então eles chamam um chipboard. Então a gente vai pegar um pedacinho de acrílico. E eu passei aqui a fita dupla face e eu vou colocar ele aqui por cima, tá? Então aqui a gente tem a cartelinha de número. Ah, você vai colocar o ano 2013 dentro... Dentro desse chipboard. Então na verdade esse chipboard vai ficar sendo uma moldura. Exatamente, uma moldura que a gente vai acabar colocando. Aí aqui a gente tem pérolazinhas, ó. Vou jogar elas aqui dentro. Aí ele faz esse efeitozinho vivo, né? Agora a gente vai pôr o nome. Pronto. Se por um acaso a gente colocou, eu vi que ficou tortinho, você pode vir que esse adesivo, ele dá essa mobilidade, tá certo? Olha só que lindo que ficou. Você lembra como é que era? Eu vou pedir aqui pra... Com licença. Olha como ela era, mais ou menos a padronagem que ela tinha. E como ela ficou. Quer dizer, você compra uma agenda já pronta, preparada, que tenha essa capa. E transforma a sua agenda, personaliza a sua agenda e fica com a sua cara. Fica do jeito que você quer, pra você dar de presente, pra você usar, enfim. A parte de trás, infelizmente, não vai dar tempo pra gente fazer. Mas é mais ou menos a mesma... Isso, é a mesma parte de encadernação. É a mesma coisa que você fez. Na parte da frente, você vai fazer na parte de trás sem problema algum. Só lembrando que você não vai mais enfeitar tanto quanto isso, você enfeitou a lisa. Capa. Ela vai ficar lisa, mas o procedimento é o mesmo. Mery, adorei a sua companhia. Muito obrigada. Espero que você volte mais vezes. Tá certo. Obrigada pelo convite. A gente vai pro intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente tá de volta. Não sai daí. Criar com K, um oferecimento Corfix. A Fundação da Memória Republicana Brasileira promoveu no sábado uma ação social levando a cerca de 2 mil pessoas vários tipos de serviço para pleno exercício dos direitos dos cidadãos. Veja mais detalhes na reportagem de Janaína Ricoli. O Convento das Mercês foi palco da primeira ação social promovida pela Fundação da Memória Republicana Brasileira. A proposta é levar à comunidade serviços diversos e essenciais para o pleno exercício dos direitos dos cidadãos. Qual a importância de ações como essa para o cotidiano do cidadão? Eu acho fantástico. Inclusive, eu fiquei muito feliz quando eu vi que essa ação estava acontecendo aqui, porque essa casa vivia, digamos assim, de uma certa forma, estaticamente existindo. E ela, com essa nova direção, ela se torna mais dinâmica. E que essa seja a primeira de muitas. E a gente, se Deus quiser, vai estar aqui, a gente vai convocar outros colegas que têm disponibilidade, mas que às vezes, por falta de motivação, não chegam até aqui. E eu tenho certeza que será mais um sucesso. A ação social contou com inúmeros serviços. Dentre eles, os mais procurados foram o de oftalmologia e o de beleza. A gente vai para os hospitais, a gente vai onde o público espera da gente, que a gente torne essas pessoas melhores, que elas se sintam melhores, que isso torne essas pessoas com uma autoestima mais elevada, que ela se sinta mais bonita, bem cuidada, né? Porque aqui ela vai ser cuidada. Nós vamos ter um profissional na área de saúde que vai estar cuidando dessas pessoas, não só embelezamento externo. Então, muitas vezes, uma conversa, né? Ela vendo o clima que está acontecendo o trabalho, ela se sente melhor, ela se sente bem valorizada. Então, nosso trabalho é assim, voltado para a comunidade. Outro setor que se destacou em atendimento foi o do TRE,
onde estava sendo feito o recadastramento biométrico. Esse ano de 2013, São Luís vai estar sendo recadastramento biométrico. Nós estaremos convocando todos os eleitores, de 4 de março até 19 de dezembro, para se recadastrar. O que é o recadastramento biométrico? Você vai tirar coletar digital de todos os dedos da mão, a assinatura digital e tirar as fotos. E quem não fizer esse recadastramento, consequentemente, não votará nas próximas eleições? Quem não fizer isso, o título vai ser cancelado e nas eleições de 2014 não vai votar. Essa é a primeira ação social, é preciso registrar que a Fundação é um órgão estadual muito novo. Nós estamos aqui desde outubro e desde então nós estamos procurando a proximidade com a comunidade. Mas essa realmente foi uma grande ação social, eu estou achando que ela realmente chegou aí talvez a uma mini ação global. Conseguimos oferecer muitos serviços e a comunidade esteve aqui em peso. Ana Gina, fala para a gente o que você está achando do atendimento aqui na ação. Até o momento está tudo sob controle. Vamos dizer que todos os serviços que foram prestados aqui estão em andamento, bem ordenado. Eu tenho percebido que estão atendendo o número total de pessoas que estão recebendo senha. Está bem organizado. É o serviço prestado pela manhã. Conseguiram atingir as metas até onde eu cheguei, o horário. Depois fizeram novas entregas à tarde, o pessoal do título, a consulta. Até agora estou esperando, mas eu já estou inscrita para entrar na sala. Depois do intervalo, você vai ver um pouquinho da peça Confissões de Adolescentes, que aconteceu no Teatro Alcione Nazaré. Aprovado pela Lei de Incentivo à Cultura, o projeto Jovens Fazendo Arte apresentou a peça Confissões de Adolescentes no Teatro Alcione Nazaré. O objetivo da peça era refletir sobre as mais diversas questões que hoje ameaçam a vida de muitos jovens. Veja. O projeto Jovens Fazendo Arte encenou o musical Confissões de Adolescentes, do Teatro Alcione Nazaré. O musical tem por objetivo trazer para uma reflexão as questões vivenciadas por jovens e adolescentes numa linguagem acessível e de maneira divertida. Na verdade, esse trabalho é fruto de um programa chamado Assistência Integral à Saúde do Adolescente, promover a saúde através da arte. Então nós temos um trabalho só com adolescentes de diversas áreas de São Luís que passam um ano em oficinas de canto coral, dança, teatro, capoeira e no final eu fico responsável em montar um trabalho, um espetáculo que junte todos esses alunos, todas essas oficinas no palco. Qual é a emoção de participar de uma peça teatral? A emoção é única porque o espetáculo conta a emoção de uma pessoa, mas só que todo o espetáculo conta, entendeu? E é muito emocionante. Dá um pouquinho de nervosismo, não vou mentir, mas é como eu falei, é uma coisa que eu amo fazer e vou levar adiante até quando eu puder. Na verdade, a grande importância é o resgate de uma juventude. São adolescentes e jovens que estão desenvolvendo, através do projeto Jovens Fazendo Arte, patrocinado pela Vale, estão desenvolvendo atividades positivas no campo da arte, da cultura e, com certeza, contribuindo para sua construção de vida como cidadão. São 106 meninos hoje neste palco, na capoeira, no teatro, na dança, na banda, no coral, enfim. Nós estamos sediados em 3 pontos. Nós estamos sediados no Hospital Universitário Materno Infantil, no chamado Núcleo de Atenção à Saúde do Adolescente, NASA. Lá funciona geralmente na parte da noitinha, mas pode procurar durante o dia que será bem orientado para inscrever. Uma parte desse projeto funciona no Núcleo de Extensão da Vila Embratel, da Universidade, como é o caso da capoeira, e uma parte funciona na Vila Pedrinhas. E a comunidade pode procurar
não existe uma seleção, digamos assim, de qualidade artística, porque não é isso que nós queremos. O que nós queremos são jovens querendo fazer alguma coisa. O grupo de capoeira Genê Nagô, que também faz parte do projeto, fez uma bela apresentação. Chegamos ao fim de mais uma edição do programa Canal. Para entrar em contato conosco, k.now@hotmail.com. Nós também estamos no Instagram, Facebook e Twitter. É só você procurar na internet que você vai encontrar a gente. Fique agora com Maranhão TV, apresentado por José Raimundo Rodrigues. A gente volta amanhã. Fica com Deus. Tchau, tchau.